Olha só o que é um motorista roda dura nesse país. O camarada passou, ele viu que o contorno não é para ele, é um profissional do volante aparentemente, caminhão está carregado, a 2 quilômetros na frente tem o retorno, que ele pode fazer o correto, o de lá está buzinando, avisando para ele, e nós estamos aqui. Nós estamos aqui esperando. Será que ele vai concluir? E agora? Parou numa pista dupla do lado esquerdo, já tá errado. Ele tá perdido. Gatou a ré de novo. Vamos que vamos. Ah, inteligentíssimo! Porque se aparecer o guarda agora, ele pode falar que estava indo para Monte Alegre de Minas. Ele tá perguntando o que ele pode fazer. Ele tá perguntando pra mim o que que... Vai, meu filho, já tá errado mesmo. Já tá errado mesmo, vai, ué. Já tá errado mesmo. Já tá filmado aqui no Linha Dura. Meu Deus do céu. Não. Hoje acaba os piqui lá no Goiás. Ai, se eu contar isso lá em Coromandel, ninguém vai acreditar. Vai com Deus, meu filho. Deus me livre de andar perto de um caminhão desse. Do caminhão não, do motorista desse, né?